Bom dia! Hoje é um ótimo dia. Sim. Hoje é um ótimo dia. Deixa eu tomar banho aqui. Deixa eu mijar aqui. A gente vai dormir um pouco. Se quiser jogar de maneira inteligente e não mais difícil, atualize o jogo de RH da sua empresa com outsourcing. Tô cansado aqui. Tá. Vamos dormir. Que dia é hoje? Vamos saber que dia é hoje. Não acredito. Hoje é férias. Antes de começar o vídeo, eu quero mostrar uma coisa aqui. Vocês perceberam que no outro vídeo eu só fiz 4 coisas, né? Mas agora eu vou fazer 10 de novo. Bora fazer. 5. Mandar você ir comprar um brinquedo. Mas, né? Gostei. Vou tomar banho. Tá. Ginger vai comprar brinquedo pro Hank. Ele tá sem brinquedo. Mas ele tem a bolha dele. Ué, mas a bolha dele tá rasgada. Aqui, ó. A bolha dele. Peraí, eu quis explicar. Olha, a bolha dele tá aqui. Mas essa bola aí tá podre. Então vamos. Eu vou com você, vovô. Tá, bora. Finge que eles estão dentro do carro, tá? Finge que eles estão dentro do carro. Bora, filho. Pera aí, ele sentou no banco atrás. Bora, filho. Pode ser na minha frente? Não, tá bom. Bora. Tá bom. Chegamos. Vamos comprar um brinquedo pro Hank. Chegamos. Olá, o que eu posso te fazer? Eu quero um brinquedo pro meu filho, pro Hank. Tive uma ideia. Temos um monte de brinquedos lá atrás aqui. Temos microfone. Peraí. Só vou pegar a caixa aqui, não vou. Pode não. Verdade, desculpa. Tá, mas depois eu colo. Vocês... o Hank vem junto. Vou sentar, né? Tá bom. Então temos qualquer tipo de brinquedos. Temos microfone, piano, aqueles brinquedos lá que tem uma bola e temos um ursinho. Eu quero uma bola. Uma bola? É tipo essa aqui, né? É, tipo essa. Custa 13 reais. 13 reais! 13 reais! Peraí, não quero deixar. 13 reais e uma bola! Eu não tenho esse dinheiro todo isso. Mas é a única coisa que tem. Eu vou conseguir. Eu não pedi esse dinheiro aqui tudo, não. Não. Eu não acredito nisso, hein? Só fiz que a mão dele é essa. Toma esse dinheiro, essa loja. Tá muito... Aqui, toma esse dinheiro.
Toma aqui esse dinheiro aqui todo. Só fiz que a mãe dela, só fiz que a mão dela é essa aqui. Muito obrigado. Eu acredito que isso foi 330 reais. Pode ir pra casa. Vamos pra cá, filho. O Hank já pode sentar na frente? Sim, pode. Bora. Pera aí. Chegamos. Chegamos. Só vejo que essa aqui é a Beca. Chegamos. Agora eu vou comprar. Agora eu vou brincar com a minha bola. Deixa eu brincar. Minha bola. Seis. Mandar você fazer as tarefas de casa. Eu vou nadar um pouquinho na piscina. Ginger. Pode sair dessa piscina. Mas por que? Eu comecei agora. Posso fazer suas tarefas de casa. Eu fiz uma tarefinha bem aqui, ó. Segurando. Deixa eu ver essa tarefa aqui. Acho que essa tarefa aqui vai ser fácil. Deixa eu ver que tarefas são essas. O quê? Eu não vou fazer tudo isso, não. Eita, quebrei o jogo. Já volto. Deixa eu abrir aqui. Não acredito que eu quebrei o jogo agora. Faça só sair daqui. Ih, quebrou o jogo. Agora, pronto. Eu não acredito que eu vou ter que fazer tudo isso pra vocês. Você é nosso filho e você vai ter que fazer. Eu não vou fazer isso aí de jeito nenhum. É? Ih, todo mundo tá querendo ir no banheiro. Se você quiser, Não quero anúncio. mais difícil. Ah, Jogo de RH da sua empresa com outsourcing. caramba, eu não quero anúncio, não. Todo mundo vai sair desse banheiro agora. Caramba. Não, eu não quero anúncio. Preste atenção. Sai daqui. Esses serviços de mudança oferecem Nossa, 3.000 anos depois todo mundo já saiu. Tô pensando em nada. Que isso? Ginger, pode começar suas tarefas. E eu não vou fazer minha tarefa de jeito nenhum. É? Então você vai levar uma chinelada. Se você não fazer a sua tarefa de casa... Olha aqui minha sandália. Olha a minha sandália aqui, ó. Olha aqui minha sandália.
Olha a minha sandália. Isso vai doer muito. Oh não, a sandália. Ah! Peraí. Peraí. Tá não? Ai, desviei. Eu não acredito que você desviou. Sabe o que eu vou fazer com você? Eu vou fazer uma coisa. Não vou mostrar aquilo ali pra vocês, não. Sabe o que eu vou fazer? Socorro! Ai, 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 ai. E eu não vou fazer a tarefa de casa. Você não vai fazer. A gente vai ficar muito bravo com você. Eu não acredito que você vai fazer tudo isso. Ou a gente vai ficar muito bravo com vocês. Você vai ter que fazer todas as tarefas. Vamos ficar aqui, galera. Peraí, Angela, não é pra ficar botando a mão. Peraí, Hank, você não pode botar a mão. Eu vou bater no meu irmão. Ai, não, pessoal. Foi sem querer. A gente vai perder muito com você. Sim, a gente vai ficar muito bravo. Vamos sim. Bora bater nele, Tom. Cadê você, Tom? Eu tô aqui fora. Bora bater nele! Peraí. Agora você vai aprender a não fazer mais isso, Ginger. É chanhão. E eu vou te dar uma chinelada. E eu vou te bater com o meu martelo. E eu vou te bater com o meu cinturão. E eu vou te bater com o meu chapéu muito forte. Eu também vou te bater com o meu cinturão. Eita, tu tá com sono. Pera aí, galera. Pera aí, não. Já vou... Ai. Agora todo mundo foi dormir. Deixa eu dormir. Eu bebi e dormir. Amanhã eu faço as tarefas de casa. Pensa, eu vou acordar aqui todo mundo. Não. Pera aí, galera. Eu vou tentar cancelar aqui os anúncios. Mas pra cancelar os anúncios vai dar, né? Ai, tem que pagar. Peraí. São as dicas que eu sei. 7. Mandar você não mandar uma S. Eu já mostrei isso aqui, mas eu vou mostrar de novo. Bom dia. Tô com fome. Aqui tem que comer aqui. Toda hora é a mesma coisa que a gente come. Banana. E também pão. Ô, Jandy, eu não quero ver você me empurrando, ouviu? Se eu ver você me empurrando mais uma... Eu comer esse queijo. Não, é meu queijo.
Deixa de zoando, Didi. Dá o queijo pro menino, pro menino. Pô, mega cheia. A bag tá bom, né? Acho que eu vou jogar um pouco de videogame. Deixa eu ver que horas são. Deixa eu ver aqui meu celular aqui, ó. Que horas são? Que horas são? Já são 7 horas da manhã. O Dindi ainda tá jogando. Agora o Henrique nem jogou. O celular dele descarregou. Eu acho que eu tive uma ideia. Eu vou deixar ele jogar. Vou jogar esse jogo. Ai, amiga, eu tô jogando aqui desse jogo muito bom. Amiga, eu tô jogando esse jogo aqui muito bom. Pode confiar. Dindi, pode sair daí. Mas mamãe, eu tô jogando com meu amigo. Ele não é seu amigo. O Henrique tem que jogar. Mas ele não tem o celular dele? Que camisa aqui. Mas ele tem o celular dele. Você já fez para casa? Não. Quer dizer, vixe. Outra vez a professora falou que você tirou 0. Tá bom. Vou jogar Henrique. Acho que eu vou mexer no celular então. Não tem jogo. E fui. Vou catar moras. Ele falou que não pode escolher. Deixa eu pegar. Se você quiser jogar de maneira mais inteligente, atualize o jogo de Se eu RH. desgraça aqui, né? Se eu desgraça aqui na internet, seria mais bom. Tá, já que ninguém não deixa, eu tive uma ideia que eu vou fazer. Eu vou pegar o celular do Tom. O celular dele fica aqui. Agora eu vou pegar o celular. Pique. Agora eu vou ficar escondido aqui. Preciso ir pro shot. Mas o shot tá muito lá em cima. Fiz que esse aqui eu solto, tá, galera? É porque eu fiz que isso aqui é um solto. Fiz que isso aqui é um solto. Eu tô aqui no shot. Tem ninguém aqui em cima. Imagina que esses bichos não estão aqui. Imagina que esses bichos aqui não estão aqui. Eu vou ficar aqui em cima, mexendo ela. Só vi que o dia não tá dormindo. Deixa eu ver. Pipi. Não! Ele gostou do pai. Pipi. Não. Pipi. Não posso deixar isso acontecer. Eu não posso deixar isso acontecer. Pipi. Vou desligar. Desliguei. Agora eu vou lá embaixo. Tô aqui embaixo. Acho que ninguém vai me encontrar aqui embaixo, né? Tá bom. Tá, né? Terminei de usar meus... Coloquei tudo aqui. Agora acho que eu vou pegar meu celular. Peguei. Agora vou sentar aqui na mesa. Vamos usar aqui meu celular. Deixa eu... Opa. Vou falar com meu amigo. Ai, acho que não vai vir.
Vou falar com meu amigo. Tá bom. Eu ainda vou chegar lá. Só falta... O quê? Ele falou assim: me desculpe. Parece que você não atende as minhas ligações. O Didi pegou meu celular. Gente! O que você tava fazendo aqui com meu celular? Eu tava junto. Não tava usando nada. Você tava... Peraí. Você tava usando meu celular? Não. Você tava em foto? Não, tava não. Chegou. Sabe o que eu fazer com você? Ai! Não era pra ter esse anúncio fedido aqui. Não quero essa mão! Sai daqui, meu filha! Peraí. Então, que você quer vir? Você quer ouvir? Quero ouvir. Vai. Não vai ouvir. Não vai ouvir. Não vai falar nada? Não. Tá. Só que é pra você. Eu vou fugir aqui. Você quer mesmo? Você quer? Eu quero sair daqui. Você quer sair? Então eu quero. Ui! Não, né? Eu sei onde é que o Didi tá. Onde é que tá o Didi? Pessoal, eu tenho uma notícia mais ruim. O Didi fugiu de casa. O quê? Repete o que você falou. O Didi... Eu não acredito que o Didi fugiu de casa. Agora ele tá lá fora. Didi! Não. Didi! Eu também vou procurar. Eu também vou procurar meu filho. Eu vou pegar ele também. Eu também vou procurar ele. Eu vou procurar ele. Ele pode estar lá. Didi, cadê você? Cadê você, Didi? Didi, cadê você? Didi, cadê você? Eu não tô aqui. Cadê você, Didi? Didi, cadê você? Didi, você tá aqui? Didi, você tá aqui? Não! Didi! Fugi! Não acredito que você fugiu da sua mãe. Agora você vai ver só. Eu não acredito que você fugiu da sua mãe. Se eu ver você fugir da sua mãe, eu te posto de castigo. Se eu ver você fugindo de casa, eu vou embora. Não, Didi, eu vou te aqui. Eu sei que você tá aqui. Didi, cadê você? Ainda bem que eu posso ficar aqui. Cachorro quente. Produto Chup para fazer ovos cozidos. Máquina de cozinhar ovos. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Didi, cadê você? Didi, cadê você, Didi? Não tô aqui não. Tá sim. Tô aqui não. Didi! Você fez uma esta! Não, pessoal, não foi eu, desculpa. Tá desculpado? Sim. Tá.
fazer esse último aqui, galera. Amanhã eu faço outro. Ai, ai, ai. 8. Não coma muita comida. Ai, acho que o pai nunca deixou eu comer chocolate. Mas eu queria tanto comer chocolate. Não tem problema, só um que não faz mal. Eu vou comer chocolate. Nham, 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 nham. Se eu fazer suco de chocolate. Fazer suco de chocolate. Eu acho que esse suco aqui vai ser bom. Ai. Eu preciso de banheiro, eu tenho que cagar. Ai, eu me tiro cagar muito. Ai, que nojo. Ai, eu acho que a privada entupiu. Acho que eu nunca deveria comer chocolate. Não era pra eu tirar foto. Deixa eu tirar essa foto aqui. Cancelou. Ai, tô gente, não, gente, eu vou ter que... Não, olha isso. Que cheiro de porcaria é essa? Ai, que bom. Que cheiro de porcaria é essa, Ângela? Não sei. Ginger, você cagou aqui! Não acredito. Como é que o Rec vai fazer cocô? Eu não sei. Você vai limpar. Eu não. Você comeu doce? Não. Pai, tem um suco aqui. Pai, tem um suco aqui. Chocolate? Deixa eu tentar provar isso aqui. Blé. Que fedor! Eu não acredito que o Didi colocou isso aqui pra fingir que isso... Eu fingir que isso aqui é suco. Suco de maracujá. Mas eu cagou. Que porcaria foi essa? Ai, não, vou ter que limpar. Tá, gente, eu tenho que deixar ele triste. Deixa eu ver, tá triste. Não fica triste. Deixa eu ver que tá triste. Caramba, o Didi não fica triste, não. E agora, vai lá limpar, fio. Mas, vovô, isso não perde muito. Tem que limpar essa porcaria aqui. Então foi isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, se inscrevam no canal e tchau. Que nojo. Tchau.